E é participando com eles que a gente vai amadurecendo e crescendo cada dia mais na nossa fé e na nossa vocação. Por isso, é bom sempre olhar esse caminho nosso vocacional e ver ali, nesse caminho, essa presença, essa graça, essa bondade de Deus presente em nossa vida. Queridos irmãos e irmãs, estou aqui para falar um pouco da minha vocação sacerdotal nesse ano sacerdotal diocesano. Eu sou o padre Wellington Christian Tavares, estou atualmente na paróquia Nossa Senhora do Carmo e sou natural da cidade de Passos. Olhando a vocação sacerdotal, a gente vai percebendo que cada ano a gente vai amadurecendo. Com o aniversário de nossa ordenação, com esse tempo que a gente tem para parar e rever a nossa vocação. A minha vocação surgiu ainda quando criança, através da catequese, quando o padre foi fazer a visita ali às turmas que estavam na capela de Santos Reis, onde eu fazia a catequese, próximo ao meu bairro, e ali ele fez uma pergunta de quem queria ser padre. Eu, sem saber o que era ser padre, sem ter nem mesmo o contato com o padre, eu respondi que queria ser padre. E dali em diante começou toda uma caminhada, um trajeto, onde fui amadurecendo um pouco a minha vocação, passando a participar do grupo dos coroinhas, depois acólitos, depois ajudando em outros serviços da comunidade, até quando fui para o seminário, em 2005, na Diocese de Guaxupé, onde passei ali em Guaxupé 3 anos e pude depois ir para a teologia, vivendo lá mais 4 anos fazendo o curso. Depois, enviado ao ano pastoral. E foi motivo de grande alegria, tanto esse tempo de aprendizado, de amadurecimento, discernimento da minha vocação. E também recordar aquelas pessoas que nesse tempo muito colaborou com o discernimento vocacional. Pessoas que incentivavam, pessoas que ajudavam nessa caminhada. Principalmente lá no início, quando foi descoberto o querer ser padre. Onde tinha 2 pessoas em especial que incentivavam e muito essa vocação, acolhendo, levando para a igreja, levando a participar dos movimentos, dos grupos da comunidade. E essas pessoas eram a Dona Cida e a Dona Lúcia, que muito colaboraram com a minha vocação. Pessoas que tenho grande estima e carinho ainda hoje por elas. E também do Monsenhor Onofre, já falecido, mas que muito incentivou a minha vocação. E depois de ordenado, tive a graça de passar por algumas comunidades, onde muito ajudaram no amadurecimento da minha vocação. A paróquia Nossa Senhora Aparecida, em Alfenas, onde fiz o meu período de diaconato e depois os 6 primeiros meses da minha ordenação presbiteral, junto com o padre Reinaldo, que muito também me ajudou a discernir mais ainda a minha vocação. A paróquia do Divino Espírito Santo, lá em Cavacos, como também a paróquia São João Batista, no Barranco Alto, onde pude exercer ali também o meu ministério e muito aprendi com aquele povo. Depois dos 6 anos vividos na paróquia São Pedro, em Alfenas, onde tive a oportunidade de aprender muito com aquele povo, com a sua alegria, a sua participação nas celebrações. E agora aqui, na cidade de Campestre, já há quase 1 ano, onde identifiquei muito com esse povo, da sua religiosidade, da sua participação, da sua presença dentro da comunidade. E é participando com eles que a gente vai amadurecendo e crescendo cada dia mais na nossa fé e na nossa vocação. Por isso, é bom sempre olhar esse caminho nosso vocacional e ver ali, nesse caminho, essa presença, essa graça, essa bondade de Deus presente em nossa vida.